Tumble out of bed, dizzy in the head. Say what you said when you came home alone. Mumble a reply, followed by a lie. Leave me wondering why, as if I've never known. Emma, chegou pra gente. Partial to the groove, but still you never move. Obrigada, Pedro. Boa viagem. Senhora. Acabei de chegar em Dublin, tenho que ser aqui, passei pela imigração já. Achei que ia ser um pouco mais complicadinho, mas até que deu pra me entender bem com o inglês lá com eles. Já tô liberado, pegar as malas e ir pra casa agora.
Mano, eu que me perdi da câmera, não sei onde ela tá. Eu fui no outro terminal também, ela não tá, me perdi. Mano, eu que cheguei aqui e não sei abrir aqui a casa. Demorou um tempão pra me descobrir que eu tinha que baixar aqui, colocar a senha, pra depois pegar uma chave que caiu aí de dentro. Só que daí agora... Aí eu fiquei tentando aqui, ó. Não vi, não consegui. Até aqui não deu, virei a chave de ponta cabeça. Só que agora não quer abrir, eu não sei o que eu faço. Não tá abrindo, não. Vai virar tudo pro Flamengo pra ver. Sei lá, né? Vai ser do outro lado. Não é também. Mano, e agora? Será que vem? Sei lá, né, velho? Vai que entra de ponta cabeça. Tipo, mano, e agora? Mano, tipo... Acho que tem um pessoal aqui nessa casa aqui, não sei. Acho que eu... Pedi pra eles me ajudar a abrir a... Acho que... Droga, hein, mano. Pera aí, será que tem que apertar esse botão? Eu vou apertar pra ver. Ah, mano, eu vou ficar tentando aqui, depois eu volto. Mano, o que eu vou fazer? Vou pegar outra chave aqui. Sei lá. Sete. Quatro. Ai, cara. Oito. Ai, oito. Vamos ver se essa aqui funciona. Depois eu devolvo ali dentro. Só pra ver se funciona mesmo. Olha, não cabe. Sabe o que eu vou fazer? Vou ligar lá pra mulher pra me ajudar pra porta que eu não tô conseguindo. Deixa eu lá. Vou ligar lá pra ela rapidão pra ver se ela me ajuda. Consegui finalmente entrar aqui no quarto. Eu apareci um vizinho ali. Aí eu chamei ele pra me ajudar. Ele foi ali ajudar, não conseguiu também. Aí depois chegou um outro cara. Aí eu perguntei de onde ele era brasileiro também. Aí ele me ajudou a entrar aqui. Aí tem um carpetezinho aqui. Eles vão vir trocar essa cama hoje. Eles vão colocar uma cama de casal aqui. Aqui. Que é o banheiro. Deixa eu ver isso aqui que acende. Eita, deixa eu ver a luz, mano. Será que do lado de fora? Ah, lado de fora. Abre. Ah, operou bem pequeno. Mano, açúcar, que estranho. Espelhinho. Trono. E tem um carpetezinho aqui também, dá. Eu tenho guarda-roupinha aqui. Na real, nem vou, porque eu vou ter que mudar de casa amanhã já. Que deu um problema lá. Mano, tem um aquecedor aqui. Acho que eu vou ligar ele, mano. Será que é aqui? Não sei, vou ligar isso daí pra ver. Sei lá como que é que liga isso. Pera aí. Ai, caraca. Não tá frio. Será
Ah, deixa aí, depois eu vejo. Mas, tipo, é bem de boa o quarto real.